Queridos amigos, estamos voltando com o plantão de respostas. Hoje vamos falar dos milagres do Evangelho. Gisela, o que são milagres? Por que Jesus os praticava? Olha, por definição, lá na enciclopédia, a gente vai encontrar que milagre é um acontecimento extraordinário que não tem explicação para a ciência. E também que é extraordinário, assustador em alguns casos, mas não é explicado pela ciência, que é o ponto mais importante. O que diz a doutrina espírita sobre milagres? Olha, falando em doutrina espírita, milagre, e também porque Jesus os praticava, não é? Um milagre é um fenômeno que tem explicação na doutrina espírita, que nós encontramos no estudo da mediunidade. E nós vamos falar em seguida, com certeza teremos mais explicações. Mas por que Jesus usava? Jesus veio para nos trazer ensinamentos, para nos trazer os caminhos, para que nós possamos melhorar nosso comportamento, sermos pessoas melhores, certo? Ele tinha seus seguidores, seus apóstolos, a quem ele tinha mais contato próximo. E ele conhecia perfeitamente que tipo de pessoas que ele tinha, do que elas eram capazes e do que elas não eram capazes. Então, ele sabia que se ele ensinasse através de aulas práticas, né? Ele realmente conseguiria um resultado melhor. Isso realmente ele praticou, os apóstolos junto dele, ele praticou o tempo todo, que a gente vai encontrar isso nos evangelhos. Mas por que ele realizava esses milagres? Havia muitas razões, essa que eu falei foi uma delas. Uma outra razão, e não menos importante, era a difusão dos seus ensinamentos, porque através dos milagres, ele atraiu uma multidão imensa. Naquela época, as pessoas não tinham nenhum plano de saúde, não tinham SUS, não tinham nenhuma forma de assistência, principalmente as pessoas que não tinham recursos, eram excluídos mesmo. Jesus veio para essas pessoas, não é? Veio para ajudá-las. E ele curava, isso foi atraindo, curava doenças. Foi atraindo muita gente para naquela época, considerando aquela época. E começou a difundir, isso foi uma explosão de informações, porque na época a transmissão do conhecimento e a comunicação era feita oralmente, certo? Então era um falando para o outro, aquilo se espalhou por toda aquela região e muito além daquilo. Então também para a difusão dos seus ensinamentos que viria depois. O fato de a doutrina espírita esclarecer o que seja milagre diminui Jesus? De forma alguma, ao contrário, mostra o poder, a autoridade moral que Jesus tinha, porque a gente vai ver nos evangelhos que para curar, não era qualquer um que podia curar, tanto que primeiro Jesus já conhecia os seus apóstolos, já previamente. Ele então tinha diante de si espíritos, diante de si para o trabalho missionário, ele tinha espíritos de elevação moral. Foi assim que ele escolheu seus apóstolos, seus discípulos também. Então precisava ter grande elevação moral. Então de forma alguma diminuiria. Se não pode, como é que é isso? Não, só espíritos e grande elevação moral produziria esses chamados milagres, porque não existe milagre, a ciência não explica as coisas, mas o espiritismo explica, porque não são milagres, porque seguem as leis espirituais. Só grandes espíritos. Sobre os santos, nós vamos ver aqui. Todos eles, ao praticarem os milagres, eles realmente estavam praticando a mediunidade. O que a mediunidade tem a ver com a realização dos milagres? Então, agora nós temos que falar de fluidos, que é uma coisa que nós vamos encontrar na Gênese. Nós vamos encontrar lá na Gênese da codificação, que nós tudo na natureza,
faz parte do fluido cósmico universal. E as modificações desse fluido produz tanto coisas no plano espiritual como no plano material. Se não fosse esses fluidos, não explicariam os fenômenos que a gente chama de milagres, não é? Porque os médiuns trabalham com fluidos, sejam fluidos espirituais, sejam fluidos magnéticos ou magnetismo, os médiuns trabalham com isso. Médium, aliás, não exclui magnetismo, mas ele sempre tem algo de magnético, sempre tem. Então, para explicar isso, nós vamos encontrar que os fluidos são, digamos, o veículo do pensamento. Manipulados esses fluidos, eles se tornam curadores. Nós vamos falar de mediunidade de cura, tá? Mas outras mediunidades de efeito físico também são fluidos que atuam na produção dos fenômenos, na cura. Um espírito de uma pessoa encarnada, dita médium, médium de cura, ela tem o dom de colaborar com seus fluidos junto aos fluidos dos espíritos desencarnados, que tem a qualidade do fluido depende da moral do espírito. Juntando isso, esses fluidos vão penetrar no corpo através do perispírito, dos fluidos do perispírito, vão penetrar no corpo da pessoa doente e vão fazer com que suas células doentes se recuperem. É assim que funciona, ou seja, a mediunidade é importante. Mas também existe situações em que o médium, só dele, só o fluido dele consegue essa cura, só o magnetismo dele consegue a cura. E também existem situações que só o fluido do espírito desencarnado vai produzir a cura. Muitas vezes nós somos curados durante o sono e nem sabemos o que aconteceu. Mas essas curas que a gente vê, na maioria delas, elas são assim: é o médium produzindo, doando seus fluidos, o espírito desencarnado doando seus fluidos através desses perispíritos, chegando até aquele doente que está precisando de cura. No caso de cura espiritual, como funciona a ação do médium? Então, como nós falamos, vai funcionar sempre através de fluidos, seja do magnético, seja do fluido espiritual, não é magnético, é também chamado magnetismo animal, magnetismo humano, que significa que é do médium, não é esse magnetismo. Tem a participação dos fluidos do desencarnado, do espírito de uma categoria mais elevada, às vezes até muito elevada, não é? Que fazem parte das equipes espirituais, que vão atuar onde existe esse tipo de trabalho, às vezes até na casa espírita sempre, mas também às vezes até em domicílio. Existem médiuns que vão até a casa dessas pessoas doentes. Centros espíritas têm equipes que fazem isso, muitos centros têm, e os resultados são muito positivos, principalmente se houver uma grande vontade do médium, vontade de auxiliar, de colaborar com o trabalho. Qual o papel do espírito desencarnado nesse campo? É o de doador, não é? E vejam que é um trabalho tão bonito. O André Luiz narra muito nos seus trabalhos, não é? Também a participação de fluidos da natureza, de elementos da natureza, onde muitos espíritos vão buscar na natureza e trazem esses elementos necessários ao restabelecimento da saúde da pessoa enferma. Então, no plano espiritual, o trabalho é intenso. São os médiuns e várias equipes, numerosas também, que vão trabalhar, vão lá na natureza. Tem na obra do André Luiz a descrição desse processo todo. Que tipos de milagres de Jesus são relatados no Novo Testamento? Meus queridos, se nós pensarmos que quando Jesus falava, ele reunia uma multidão de pessoas e tinha aqueles próximos, a gente pode imaginar que ele curou muito mais do que os milagres que são descritos no Evangelho, pela sua influência, não é só pela sua presença. Aquela mulher que tocou em seu manto, ela sofria de hemorragias, que tocou em seu manto é só um exemplo de um tipo dos vários tipos de curas que Jesus realizava, de milagres que ele realizava,
falando de curas, né? Ele curou muitas pessoas, mas os milagres dele são cerca de 35, 40 que foram descritos. E há muitos outros, porque nos evangelhos a gente encontra passagens que dizem que aí ele foi, produziu prodígios naquele lugar que chegou e tudo mais. Então foram muitos, muitos mais. Mas esses que ele apresentou, que são narrados nos evangelhos, são para nós estudarmos as causas, né? Por que como ele fez a cura? É, no livro A Gênese nós encontramos uma parte lá que são os milagres, né, do evangelho, em que eles discutem cada um desses milagres que são narrados aí, que são descritos. Os apóstolos de Jesus também produziam milagres? Então, consta que eles começaram a produzir esses milagres depois que Jesus foi crucificado, não é? E são muitos, porque depois da morte de Jesus, eles se espalharam, foram a fuga deles até daquele momento da crucificação, que ficaram João, Tiago, Pedro, né? Os outros foram para outros lugares por perseguições também. Eles promoveram muitos milagres. Nós podemos soltar, vamos falar de alguns que estão no livro Atos, relativos a Paulo. Muitos que Paulo promoveu, também aqueles que iam com ele, Barnabé, não é? Também consta que Filipe também promoveu muitos milagres. Então existem muitos que foram, depois da morte de Jesus, e se tornaram santos todos eles. O que dizer dos milagres produzidos pelos santos, por exemplo, por Antônio de Paula de Pádua? Até existe um livro, A Mediunidade dos Santos. Vocês procurem na internet, que vocês vão encontrar, naturalmente procurar nas livrarias também. No livro Mediunidade dos Santos, nós temos informações, os milagres de Antônio de Pádua, ou a vida de Antônio de Pádua, que ele ali descreve todos os milagres. Vamos falar de Antônio de Pádua, então? Antônio de Pádua, ele era, além de, lógico, por conta de ser um espírito muitíssimo evoluído, mas muitíssimo mesmo, intelectual e moralmente falando, ele produziu muitos milagres. Eu vou falar só alguns que são considerados milagres, mas que, na verdade, são fenômenos que a gente pode dizer mediúnicos pela origem. A bicorporeidade, que é famosa, né? Vou só citar dois. A bicorporeidade, ele estava lá em Milão, num coro, cantando, de repente ele se deslocou espiritualmente e no tempo, não é? Ele foi até Lisboa, onde o pai estava sendo julgado e seria condenado à morte, porque ele estava sendo acusado por assassinato e ele era inocente. Antônio de Pádua levou o espírito daquele que tinha sido assassinado para dar o seu depoimento. Acreditem, ele realmente era um grande espírito. Ele distribuía os pães multiplicados, tem também as curas que ele promovia. Ele, sim, tinha muitas mediunidades. Tudo através dos fenômenos promovidos, facilitados ou causados pela utilização de fluidos que ele, por ser um espírito tão evoluído, ele conseguia fazer tudo isso. Jesus era médium? Não. Olha só, também nos surpreendemos quando estudamos essa parte que está explicada lá no livro A Gênese, no capítulo que eu falei para vocês. Olha, Jesus não era médium, não. Ele utilizava o seu próprio poder, era dele. Porque vocês imaginem o seguinte, a mediunidade é um veículo, digamos, em que espíritos vêm, influenciam o médium e ele transmite aquilo que ele recebeu, que ele ouviu, seja música, seja através de qualquer tipo de mediunidade, né? Então existe a assistência de um espírito que vem e vai fazer com que a gente escreva e tudo mais. No caso de Jesus, que espírito faria isso? Que espírito iria insuflar em Jesus
um recado, um conselho, se ele próprio era o autor das coisas. Então dizem, muitos autores, a gente encontra na obra de Kardec, que na verdade Jesus era médium de Deus, porque ele transmitia para nós os ensinamentos, às vezes direto de Deus. Existem algumas passagens em que ele sim foi o único que entrou em contato com Deus e diretamente. Em narrações de curas realizadas por Jesus, ele afirmava: Tua fé te curou ou salvou? O que isso significa? Então, a gente não pode dizer que aquela pessoa que foi curada deixou de cumprir a sua prova, porque deveria passar por aquela situação e tudo mais. Não, Jesus tinha tanto poder, tanta autoridade, que ele realmente curava as pessoas. E a gente não sabe o passado dessas pessoas, se elas realmente tinham aquele, ou por que que elas estavam daquela forma, prejudicadas antes de receber a cura. Então é isso, Jesus curava porque ele tinha o poder. Não é, o médium não tem poder, um médium comum não tem o poder. O poder sempre é de Deus e Jesus, nosso mestre. Aqui nós vamos encerrando mais uma vez. Agradecemos a vocês todos pela paciência e por estar nos acompanhando aqui no Plantão de Respostas. Tchauzinho.